Salve, salve alunos. Sejam todos bem-vindos para mais uma aula de história. É, eu digo história geral. Sabe por quê? Porque logo, logo daqui a uns dias nós estaremos começando a aula de história de Rondônia. Mas enquanto não chega a história de Rondônia, vocês acompanhem comigo essa trajetória da história geral, tá certo? Nós já estamos na unidade 2. Passa muito rápido. É, aluno, presta atenção. Qual é a nossa regra? Regra número 1. Um, abre o teu caderno. Já abriu bora, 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 não. Estou esperando, estou esperando. Não fique enrolando, não. Abre o caderno, já abriu? Ótimo. Na parte superior, bem no cantinho, você coloca a data de hoje. Já colocou? Ótimo. Depois você coloca o título da aula que vai ser ministrada hoje. Depois você vai procurar anotar tudo o que for possível. Eu vou trabalhar o conteúdo, eu vou explicar, é? eu vou tecer alguns comentários e tudo isso é primordial porque está no contexto da, é, do título, do assunto em si, do tema, tá bom? Procurando anotar tudo o que eu falar aqui, lá na frente você vai pegar esse material e vai poder estudar para a prova. Aí, aluno, é só correr para o abraço. É? Você tem que ser aquela coisa, você chutou, fez o gol e comemorou. Tá bom? Então segue na tela, vamos lá comigo, à aula a aula 22.1. Aula de hoje, então deixa eu só. Eu só calibrar aqui a minha caneta. A aula de hoje é a 22.1. A segunda guerra mundial, parte 3. Olha aí que bacana, aluno. Bom, Derrota nazista na União Soviética. Houve a contra-ofensiva do eixo. Ah, agora eles vão partir para o ataque. Bombardeios sobre a Alemanha. Eita, vão encurralar os alemães. A vitória aliada na África. Olha só que bacana. É, os países irão se unir e vão fechar o cerco contra os alemães. E a invasão da Normandia, aí pronto o famoso dia D, tá certo? Bom, para a aula de hoje você também terá aí, aluno, como habilidade, vejam, procurar analisar a produção da memória pelas sociedades humanas, assim como também identificar os significados histórico geográfico das relações do poder entre as nações. Feito isso, corre para o abraço. É isso que o não tem que ter em mente quando vai, quando vai estudar esse tema específico. Então, vejamos. Aí sim, as mais terríveis batalhas da Segunda Guerra Mundial foram travadas na frente oriental europeia, entre alemães e soviéticos. Foi lá que Hitler... Concentrou a maior parte do seu exército. Quanto? 65%. Então, vejamos. Aqui eu tenho um alvo, certo? Aluno, eu estou no quadro. Aqui eu tenho um alvo. O um exército alemão, gigantesco, hein? o que, que eles faziam? Concentravam a, toda a sua força em um único alvo. Certo? Entendeu? Ok, vamos passar para um outro entendimento. A partir de 1942, os alemães perceberam que não tinha nenhum país pare para eles, nenhum país que pudesse impedi-lo de ser conquistado. O que, que os alemães fizeram agora? Preste bem atenção! Eu tenho aqui o um exército alemão, certo? E aqui eu tenho um alvo. Eu tenho dois alvos. Três alvos e assim por diante. O exército alemão, ele vai acabar, ó, dividindo a sua tropa em vários alvos. Por isso que, de 39 a 42, os alemães conquistaram muito rápido os, os territórios. Ó, digamos aí, cinco países em quatro meses, foi muito rápido. É? Por quê, professor? Por quê? Esse exército pegava esse único alvo para conquistar. Ponto. Percebeu? De, isso até 1942. De 42 em diante, aí mudou. Hitler manda soldados para vários alvos. E é aí, senhores, que mora a moral da história. Se ele não tivesse dividido o seu exército, com certeza estaríamos falando uma outra história aqui. Certo? Percebi, percebi. Percebi que o Hitler teve que mudar tudo. É? Mudou porque se achou, cara. A verdade, ele, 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 ele não levou a sério os outros países. Vejam, foi, foi na guerra com a União Soviética que ele vai concentrar 65 do seu exército. Aí eu te digo o seguinte, aluno. O que eu vou te dizer é o seguinte. Tudo aquilo que... Vem para mim aqui. Vem para mim, aluno. É? Para você ter uma ideia. Vem aqui para mim para você ter uma ideia. Ah, ah, os fatos... A história está se repetindo. Lá no século XIX, lá no ano de 1814, se não me falha a memória, 1912, Napoleão Bonaparte fez a primeira loucura. Napoleão reuniu seus soldados, ele sai marchando da Europa. Até a Rússia. Ele sai numa estação do ano e vai chegar numa outra. Os soldados não vão levar material de é, mantimento, isso não vão levar agasalho. É? Quando eles chegam na, na, no, no, no território russo, cara, naquele ano, o inverno chegou a 50 graus negativo. Os soldados franceses de Napoleão Bonaparte, a grande maioria irão morrer de fome, de sede e de frio. Hipotermia, senhores. E sem contar que lá atrás os russos sempre utilizaram essa técnica de terra arrasada. Por onde fosse passando os soldados, eles contaminavam as águas, tiravam o rebanho. Não deixava comida para os soldados franceses. Lembrou? Século XIX, século XX. E foi por causa dessa, dessa loucura de Napoleão Bonaparte que ele vai votar com 150 mil homens. Vai perder um bom número de soldados por lá. Napoleão volta humilhado e ele perde o poder da francês. Ponto! Beleza? Século XX, a mesma façanha será feita e realizada por Adolf Hitler. Eles vão sair é, em um período da Europa para atacar o território russo e, ao chegar, marchando, marchando o mesmo que foi feito com, os, com os, os franceses, os alemães vão marchando até o território russo. E, ao chegar lá, encontra Moscou destruído. Quando eles tentam bater retirada, eles são interceptados pelos soldados russos, chamados de cortina de ferro. Sem poder voltar e sem poder seguir, acaba ali a guerra para os alemães. Se Hitler conhecesse história, ele não teria feito a mesma coisa. Naquele período, o inverno russo. Chegou a, a menos 55 graus negativo, senhores. É muito gelo. Só de pensar, eu fico com dor de cabeça. É muito gelo. Meu... Ah, uma friagem aqui para nós, né, Samuel Quando chega a 15 graus positivo, Nós estamos de agasalho e tudo mais. Imagine menos 50 graus. Sabe o bem que faz? É você pegar a tua mão, colocar dentro do congelador, fecha a geladeira e deixa lá por meia hora. Vai sumir, vai sumir o sangue. Vai ver lá o picolé. É? Então assim, Hitler, ele cometeu basicamente esse suicídio. Matou seus soldados. E é o que vocês vão ver aqui comigo nessa aula também. Joga no quadro, vamos lá. Na sequência, vejam. Essa é a grande bandeira americana sendo hasteada, é? Quando se toma a posição do inimigo, quando você conquista o território, ok? Derrota nazista da União Soviética, vejo aí a própria União Soviética cortando o símbolo nazista que é suástica. Olha que só que os russos vão lutar dentro do seu território, né? estão em casa e o sul da Rússia era muito gelado, cara. Era muito gelado a Rússia. Os caras acabavam é, se refugiando para o sul muito mais gelado. Pelo amor de Deus. Ninguém, ninguém aguenta. É? Muito, muito, muito gelado. E você não toma banho, não. Você só passa um pano no teu corpo. É, só passa um pano no teu corpo. Não é isso? Olha lá. Entre junho de 41 a agosto de 42, os exércitos alemães. Apoiado por aliados húngaros, finlandeses e italianos, avançaram de modo fulminante pelo território da União Soviética, aniquilando cerca de um terço do seu exército. Viu aí? Nossa, um terço. Gente, é muita gente. É por isso que se fala, ó, só a, a União Soviética ela vai perder 20 milhões de soldados. Foi a guerra que mais matou, sabia? Para um historiador soviético, Dimitri Vukanov, na luta contra os nazistas, tenha se morrido de 26 a 27 milhões de pessoas, das quais 10 milhões caíram no campo de batalha ou morreram simplesmente em prisões. É muita gente? É isso, de acordo com o historiador. Um detalhe: pode ser mais, como pode ser menos. Tá bom? Eu acredito, pela dimensão da, da guerra, que teria sido muito mais. Talvez uns 30, 35, 40 milhões de mortes. Sabe por quê? Porque esses números eles acabam não sendo computados. É uma estimativa. É uma aproximação, uma suposição de dados, de números. O cara vê, nossa, é muita gente. Entre setembro de 1942, veículos blindados do exército alemão, entraram na cidade de Stalingrado, hoje a atual Vovogrado, situado às margens do rio Volga onde seria travada uma das mais sangrentas batalhas da Segunda Guerra. Sabia disso? Agora, por que Stalingrado? Stalingrado, vem para cá, senhores. Stalingrado é uma cidade, vem para mim, a, a, Stalingrado é uma cidade em homenagem a Stalin. Quando Stalin soube dos planos que Hitler iria invadir Stalin, Stalingrado, e para varrer toda a vila da terra, Stalin convocou a população para se armar e defender. O que não aconteceu com Leningrado. Quando a, o exército alemão marcha para Leningrado, eles conseguem aniquilar toda a população. Tanto é que Leningrado não existe mais. Leningrado passou depois a ser chamado de São Petersburgo, sabia? Leningrado, uma cidade em homenagem também a Lenin, o um grande criador do socialismo na União Soviética. Show? Nisso é lembrar. Eu tenho Leningrado, eu tenho Stalingrado eu tenho Moscou, os principais alvos dos alemães. Leningrado foi varrido. Stalingrado está aí ameaçado. Moscou, agora sim. Segue no quadro, vamos lá. Na sequência, os combates irão ocorrer corpo a corpo, entre ruínas de casas, fábrica e edificações. Foram dois meses, senhores, é muito tempo. Dois meses enfrentando a resistência soviética. Meu, eles estavam no campo deles, no território deles. Conheci o frio como qualquer uma pessoa. Vem para mim, você sabia, vem para mim, é, você sabia que o exército alemão, os alemães, tocavam fogo debaixo do tanque para poder pegar na chave? É, porque a própria gasolina ela evaporava, senhores. Era um frio intenso. Quando eu te falo. 52 graus negativo é muita coisa. Pelo amor de Deus! É muito frio. É? E aí o cara sem comer, sem beber, é? sem o agasalho, a grande maioria morreram de hipotermia. Quantos e quantos tanques alemães foram abandonados em território soviético? Até hoje! como também vários tanques e, e material bélico do soviético, foram abandonados em outras áreas. É? Ó, recentemente, nós estamos vendo aí ó, os Estados Unidos saindo do Afeganistão, mas deixaram para trás algumas aeronaves, helicópteros, aviões. E eu sei disso há muito tempo, que quando você... Olha, quando eles... Capturaram o Osama Bin Laden, teve um helicóptero e o helicóptero daquele é muito caro, são milhões, senhor, não tem noção. Teve um helicóptero que ele não conseguiu é, levantar voo. O que, é que eles fazem? Acabam destruindo, explodindo o helicóptero. Por que diz professor? Para o Talibã ou o povo do Afeganistão. Não terem acesso à tecnologia americana. Isso aconteceu ontem, no dia 31 de, de, de agosto, que foi marcada para sair do, do Afeganistão. Algumas aeronaves permaneceram em solo. Os americanos foram lá e destruíram todos os painéis. Para quê? Para eles não terem acesso à tecnologia. Sabiam disso? É uma regra da guerra. Fechou? no quadro vamos lá com isso senhores quando eu falei foram dois meses volto para o quadro vamos lá foram dois meses enfrentando a união soviética isso aí sem que os nazistas conseguissem dominar a cidade por completo e eu não tinha observado falava assim ela no quadro já estava no quadro né? é, é que eu tava eu tava com o pensamento ainda das aeronaves americanas tudo bem. Olha lá. Aí nós temos, claro, os, os, os alemães ah, esperando a oportunidade certa para poder pegar o soviético. Você consegue ver o alemão devido a esse capacete e esse símbolo. Aqui são os alemães. Eles estão encurralados. Não sabe, não sabe por onde fugir. Não conhece território, senhores e o soviético ali, ó, caçando os camaradas. Caçando. Ok? Muito bem, muito bem. O soviético fazendo ótimo. Na sequência, houve aí a contra-ofensiva, houve a contra-ofensiva, que o ataque dos caras, infelizmente, vai dar... Senhores, observe aqui, Samir. Observe. Olha só o gelo não tem condições. Aonde vai encontrar uma caça aí? Sem chance. E além do mais, eles construíram essas trincheiras em pleno inverno. É incrível, né? Vamos lá. Os soviéticos receberam ordem de Stalin, nenhum passo para trás. Assim dizia o grande líder. Lutaram e resistiram até poder organizar uma reviravolta nos... Combates. No dia 19 de novembro de 1942, o exército soviético iniciou a contra-ofensiva. Eita, agora o bicho pega! Eles vão revidar. Eles não vão ficar só na ofensiva ali, não, né? Agora eles vão contra-atacar. O resultado foi a rendição das tropas alemãs em fevereiro de 1943. Aonde? No território, no território soviético. Não é isso? Aí dá para perceber o quanto eles eram poderosos. Nessa né, minha, Nem fala mais, nessa é aí, ó. É aí, ó. olha lá, veja aí essa imagem. Eu não sei se eu vou falar com vocês nessa aula do Holocausto em si, né? Seria bom. Vamos ver. Na batalha de Stalingrado, um general alemão, Federico Paulus e seu exército foram obrigados a se render. Acabava o mito da invencibilidade alemã. Claro que, a partir do momento que eles é, são rendidos, aí fica sob a custódia do exército superior, no caso do União Soviética. Mas os alemães, em alguns casos, não respeitavam. Pegavam o inimigo e exterminavam, matavam todos. Os soviéticos tomaram a iniciativa dos ataques e foram conquistando os territórios dos países antes que era controlado pelos nazistas. Aí eu tenho aí a Finlândia, que foi reconquistada, eu tenho a Bulgária, eu tenho a Hungria, eu tenho a Romênia, eu tenho a Polônia, foi por causa dela que começou toda a Segunda Guerra Mundial, e também a Checoslováquia. Observe que os russos estão arteando ah, o seu posicionamento ah, aqui que manda somos nós. Porque a primeira coisa que se faz quando ganha um território é artear a bandeira, simbolizando que aquele território pertence àquela nação. Show! Os soviéticos, outro ângulo, por várias partes faziam isso. Os soviéticos seriam os primeiros no final da guerra a entrar vitoriosamente em Berlim. E vocês vão entender como que se deu essa entrada soviética. Porque as nações irão pedir apoio da União Soviética e esta irá colaborar. Certo? Bombardeio sobre a Alemanha, basicamente a Alemanha vai ser varrida, Berlim principalmente, e ali o bunker de Adolf Hitler o esconderijo de Adolfo Hitler. Isso até a autopatente do exército alemão se entregar. Porque o Hitler estava escondido. Ele e mais alguns oficiais. Então, teve oficiais que entregaram, se renderam, e outros não. Outros lutaram até a morte. Sabiam disso? Legal, né? Com isso, com a entrada dos Estados Unidos no conflito, suas indústrias foram colocadas ao serviço da guerra e dos aliados. Milhares de navios, tanques e aviões, bem como toneladas de armamentos hein, foram produzidos pelas indústrias bélicas daquele país. Tem uma vantagem. Ganhou-se muito, né? Observe aí os americanos dando suporte. Isso aí depois daquela destruição da base de Pio Rabo, né? Que eles entram nesse conflito. Ó, em 42 aviões ingleses-americanos irão bombardear as grandes cidades alemães. A intensidade desses ataques foi aumentando até 1945. Até o último homem se render. O último soldado alemão. Porque eles eram resistentes. Acreditavam numa Alemanha promissora. Hã? Olha lá. Aos poucos, a aviação aliada destruía as redes de comunicação. E a zona petrolífera, dois, nazista. Paralisando de vez a indústria bélica germânica. Perceberam aí? Cara, se você vê os filmes de guerra, que retratam a guerra. Nós temos documentários com imagens reais do segundo conflito. É assim, é paralisante mesmo. É de você ficar... Exposto pantado com a tamanha brutalidade, certo? Olha lá, vitória aliada na África. Vejam que o exército alemão na própria região foi dominado. Aí o que, que nós temos? No norte da África, o general inglês Montgomery iniciou em outubro de 1942 a contraofensiva às tropas do general alemão Rommel. É? É, do African Corps, que você viu lá no início da aula, que se rendeu no dia 13 de maio de 1933, com 250 mil soldados alemães e italianos. O momento agora era de rendição. Não adianta você tocar, partir para frente. Quando você via. Ah, que o campo estava sendo tomado, que não estava dando mais como você seguir, o único jeito meu, é você, é você é, ceder o espaço. Ceder convida, né? Você sairia da batalha, mas entraria para a história. Vai ser julgado? Sim! Lá na frente nós iremos falar sobre o Tribunal de Nuremberg. Isso é uma outra questão. Vejam. Em julho de 1943, tropas americanas e inglesas invadiram a Itália e prenderam Mussolini. Americanas e inglesas. O comando militar nazista libertou Mussolini, levando-o para o norte da Itália, onde fundou a República Social Italiana em setembro de 1943. Mussolini volta a ser preso por tropas italianas, sendo executado no dia 29 de abril de 1943. Há quem diga que nesse conflito com uh, Mussolini, teve um brasileiro que mata. E aí ele vai ser pendurado em praça pública, levando cuspada na cara. Era uma tradição. Aí, procura que é Mussolini aí. É só eu ver a cabeça raspada, né? Que era ele. Certo? Tá aqui, só aguardando. É... Esse grandão que vocês estão vendo aqui é o Mussolini. E ao lado dele, você vê aqui ó, alguns guarda-costas, inclusive a sua esposa, né? Que vai ser. Essa aqui é a esposa dele. Tanto é que a saia está amarrada assim, ó. Tá? É... Vai resistir. Vem para mim, vem para mim. É interessante falar isso? Do jeito que vocês viram essa, essa imagem de Mussolini sendo exposto em praça pública, era tudo isso que Hitler não queria. Sabia? Hitler não queria que o seu corpo fosse um prêmio, que fosse um troféu. Por isso que ele vai decidir se matar. Se suicidar, a princípio seria com o mas prefere um tiro na cabeça. Ah, Hitler, através do rádio, escondido no seu bunker, bunker ele sabia de tudo o que tinha acontecido. Olha, Mussolini foi preso, olha, Mussolini foi, foi fuzilado, foi morto, é, penduraram ele em Ponto no troféu e Hitler não queria isso. Joga no quadro? Vamos lá, na sequência. Os corpos foram levados a Milão e expostos, pendurados de cabeça para baixo, num posto de gasolina da Praça de Loreto. Para mostrar à população: olha, aquele carrasco, aquele autoritário, aquele fascista, aquele isso ou aquilo, está morto. Vejam, está aqui, está aqui. Entendeu? Não é dizer assim, ah, mataram. Como até hoje se sabe de Hitler. Morreu? Morreu. Mas quem chega lá primeiramente são os soviéticos. A força expedicionária, chamada de FEB, Força Expedicionária Brasileira, com efetivo de 25 mil homens, participou da luta contra o nazismo e o fascismo durante essa campanha na. Itália, sabiam disso? Inclusive, alguns que participaram dessa guerra, eles mencionaram: olha, nós vimos, nós lutamos contra soldados alemães, nós lutamos contra soldados italianos de Mussolini. Eles relatam isso, sabiam? Que eles viram assim, ó, frente a frente, esses soldados. Olha lá. 8 de maio é visto como o dia da vitória. Na Segunda Guerra Mundial. Quem é vê isso daqui? A, a nossa FAB, a Força Aérea Brasileira. Tá certo? Com isso, ah, tanto a FAB como a FEB tiveram grande participação. Senhores, a FAB vai perder no máximo aqui três pilotos. Enquanto a febre vai, vai perder, se não me falha a memória, 443. Com mais 3, fica 6. 446 no total. É o número de mortos que o Brasil terá nesse conflito. Show? E aí, claro, com uma imagem para retratar a nossa participação nesse conflito. Que foi magnífico. E aí, senhores, por último, nós temos a invasão da Normandia. No dia 6 de junho de 1944, tropas aliadas irão desembarcar nas praias da Normandia. A Normandia ela fica no noroeste da França. E iniciaram intenso ataque às tropas alemães. Ok? Por isso que o dia 6, de junho de todos os anos, né? isso especificamente em 44 ficou conhecido como o dia D, D de decisão. É tudo nada. E um detalhe, eles irão, vem para mim, eles irão é, convocar novamente, vem para mim, é, eles irão convocar novamente as outras forças, inclusive a União Soviética, que lutou no seu território, Agora virá para a Normandia, concentrar forças com outras nações para poder dar o golpe final no exército alemão. Dia D. D de, de decisão. Tudo ou nada. Ali, de fato, encerrava a guerra na Normandia. Tá? O fato é que o exército alemão foi ousado, foi valente. Mas se, olha a preposição: se, se Hitler não tivesse passado a ordem para dividir ah, o seu exército em várias frentes, com certeza hoje a história seria totalmente diferente. Mas ele acaba subjugando as outras potências e deu no que deu. Acabou perdendo a guerra. Tá certo? Sabemos que uh, os rumos da história acabaram uh, se funilando nesse sentido, de que Hitler queria, de fato, conquistar uh, toda a Europa. Seu desejo era imenso, mas vai ser combatido pelas outras nações. E é a partir da Segunda Guerra Mundial que é criado a ONU, Após a Primeira Guerra Mundial foi criada a Liga das Nações, que não deu resultado. Agora é criada a ONU. E também chegamos ao final da nossa aula. Infelizmente. Tá bom? Eu fico por aqui e até a próxima. Tchau, tchau!